é uma das práticas mais seguras de garantir a produção. É a técnica que consiste no fornecimento de água ao solo, em quantidade e no momento certos, de forma econômica, visando criar condição apropriada de umidade para o pleno desenvolvimento das culturas. Em agricultura irrigada, o produtor tem que repensar todo o seu sistema de produção, já que a tecnologia de irrigação permite viabilizar o potencial dos demais insumos modernos, tais como fertilizantes, uso de sementes melhoradas, inseticidas, fungicidas, herbicidas, dentre outros, apresentando os seguintes benefícios: aumenta a produtividade das culturas, melhora a qualidade dos produtos, possibilita a exploração agrícola em áreas localizadas em regiões de clima árido ou semiárido, mantendo o homem no campo, permite a obtenção de duas ou mais colheitas em um só ano na mesma área, permite fazer um programa de cultivo, estabelecendo uma escala de colheita, possibilitando a oferta de produtos agrícolas na época da entressafra, obtendo assim melhores preços na comercialização, e também minimiza riscos em agricultura, permitindo a exploração de culturas de alto investimento inicial. A irrigação não consiste apenas em aplicar água em um solo cultivado. Ela deve ser vista como um processo de suprimento de água às culturas, na quantidade e no momento certos, levando-se em consideração as condições de clima, de solo e da cultura, que variam de local para local. Vamos então mostrar o que é importante saber para implementar um sistema de irrigação. O solo é um meio poroso constituído de sólidos e de pequenos espaços vazios, que geralmente encontram-se preenchidos por água e por ar. São nesses espaços vazios que o solo armazena água, que é posteriormente utilizada pelas plantas. Quando ocorre uma chuva ou uma irrigação, parte da água pode ficar retida na vegetação, sendo posteriormente evaporada. Parte infiltra-se no perfil do solo e outra parte pode escoar superficialmente. Já a água que infiltra no perfil do solo pode ficar armazenada na região explorada pelas raízes das plantas, podendo também abastecer os lençóis d'água subterrâneos, essencial para a manutenção das nascentes. A parte que fica retida na vegetação e a água que fica armazenada na camada superficial do solo pode ser evaporada pela ação do vento e da radiação solar. A água armazenada na região explorada pelas raízes vai sendo absorvida e, posteriormente, transpirada pelas plantas.